例えば織物とかはこうやって混ぜてあの生地に当てて形にしたりとか、で石とかレンガとかブロックの下の線に当てて、ちゃんとね、なった分を量をもらっていくというチェックができて、でごまかされていたらそこでね、不正をね、主張することができた。Você estava ouvindo uma japonesa com um grupo de japoneses mostrando a história de Dubrovnik. E agora você vai ver algo interessante da história de Dubrovnik. Olha o que eu achei. O meu nome ali na placa do castelo de Dubrovnik. Tá vendo só? É, Ivan fazendo história em Dubrovnik. Tá vendo só? Muito bem. Uma loja da Benetton dentro do castelo. Os reis hoje vivem bem aqui, né? E aves brasileiras lá na Croácia. Olha lá. Arará. Louro. Duas araras, três araras. A arma do Jack Sparrow. Se dá moeda, tira a foto. Esse é o comércio dentro do castelo. Vamos andar mais? Vamos andar mais. Fui!